A mão. Não, vai na boa aqui, senão vai escapar. Assim, ó, quer ver? Ó, é melhor. Não dá zica nenhuma. Não dá zica nenhuma. Pode ficar tranquilo. Vai mais um pouquinho. Aí, ó. Aqui vai puxar e você vai fazer isso. Ó. Aí não dá zica nenhuma. Pode ficar.